Fala pessoal, aqui é quem fala é o Vini e sejam bem-vindos a mais um vídeo e este é mais um vídeo de resultados, dessa vez para repassar cada um dos resultados do UFC. Bob Green contra Green Dawson. Então vamos lá. Primeira luta da noite, categoria peso mosca. Tivemos a JJ Aldrich contra Montana Della Rosa. A JJ Aldrich venceu na decisão unânime. Ela era zebra, né? E conseguiu aí a vitória. Venceu bem até, inclusive. Me surpreendeu. Eu achei que a Montana dela Rosa realmente ia acabar é, vencendo a luta. Mas a JJ sempre sempre surpreende, né? É aquela lutadora, ou lutador, tem alguns assim também, né? Que a gente sempre fica com o pé atrás, aí ganha, aí fica com o pé atrás de novo, aí. Ganha, né? Você fica sempre nessa. Então, mais uma vez a JJ surpreendeu aí, conseguiu a vitória. Depois, peso galo, tivemos o Aurileng vencendo o Johnny Munhoz por decisão unânime. Luta legal, né? O Lang é um cara com bastante volume de golpe, bastante potência. O Johnny Munhoz conseguiu algumas quedas, tentou ali algumas finalizações, só que da metade pro final da luta ali, deu uma desgastada e aí começou a ficar numa situação difícil, né? Não conseguia fazer mais muita coisa, então acabou sendo derrotado. Depois, peso palha, tivemos a Vanessa Demopoulos contra kanako murata, a vanessa demopoulos venceu na decisão unânime, um resultado um pouco polêmico, a Kanako Morata conseguiu aplicar cinco quedas durante a luta, teve bastante tempo de domínio e quem venceu na adesão unânime, não foi nem dividida, foi a Vanessa. Só que acontece, a Vanessa até falou, inclusive depois da luta, na entrevista dentro do octógono ainda, né, que a Kanako Morata ficou por cima bastante tempo, só que ela realmente não trabalhava muito, não fazia muita coisa, não era agressiva, não buscava o pound, não buscava transição, não buscava finalização, e a Vanessa, que estava por baixo, dava cotovelada, soco, ficava ativa e agressiva, né, então. Segundo a Vanessa, ela venceu por conta disso, né? Porque ela foi mais agressiva e realmente causou mais dano. Né? A Vanessa saiu menos machucada do que sua adversária. Mas, é, ainda assim, eu acho que a Kanako Morata venceu a luta. É, na transmissão da UFC Fight Pass aqui do Brasil, também o Carlão Barreto e o Demi Maia também viram vitória da Kanako Morata. Na internet, na MMA Decisions, pelo que eu vi também, a grande maioria também viu vitória, quase 100%, né? vitória da Kanako Murata, então eu entendo o argumento da Vanessa e acho que realmente o dano tem que ser considerado, mas eu não acho que nesse cenário aqui dessa luta foi suficiente para ganhar um, né? mas enfim, normal o é, UFC em Las Vegas com decisão... É, polêmica, né? Depois a gente teve no peso mosca Nate Maines contra Matheus Mendonço, brasileiro. O brasileiro foi nocauteado no primeiro round, faltando 20 segundos para acabar o round. Neite, Nate, inclusive, ganhou bônus de performance. O brasileiro tentou é, buscar ali a... uma finalização e tal, só que o Nate foi golpeando, né? E às vezes acontece uma coisa que a gente vê direto, né? Um cara vendo uma oportunidade na luta agarrada, ele vai buscar uma finalização e às vezes ele esquece né, que é o MMA e você tá de luvinha, então você pode. Pode ser golpeado e os golpes, por mais que você ache que está próximo e tal, podem causar dano. Então, às vezes, você tem que abrir mão de uma posição, de uma oportunidade que você está vendo ali, porque senão você pode, é, se não finalizar, acabar levando a pior. Então, o Matheus meio que deu uma insistida ali, tomou alguns golpes, começou a ficar meio grogue e o árbitro interrompeu. Dá para entender a interrupção... É, vai ter gente que vai dizer que ah, foi cedo e tal. Eu, sinceramente, não vejo problema na interrupção. É, o brasileiro nitidamente sentiu os golpes e deu uma revirada assim no olho e tal. Então, ficou mal. Então, eu acho que o árbitro simplesmente tentou realmente proteger o brasileiro. Então, é, infelizmente, não é o resultado que a gente queria. Mas é, faz parte aí, né? Aprender agora e tentar não cometer o mesmo erro, né? Depois pesou palha. Carolina Kowalkiewicz e Diana Bilbita. Carolina Kowalkiewicz mantém a boa fase, né? Ela teve uma maré bem ruim na carreira, parecia que era o fim da carreira, inclusive, e agora mais uma vez conseguiu vencer. Quatro vitórias seguidas, venceu muito bem. Ela não conseguiu usar o jogo que o Parrompinha falou para mim e pro Rafa lá no podcast da MMA Hoje, né? Que seria buscar a queda, de novo buscar o grapple, outro agarrado, uma finalização e tal. Aliás, ela até falou isso, né? Na entrevista, depois da luta, que não conseguiu derrubar, a pediu desculpa pro Parrumpinha porque também não conseguiu aplicar as quedas e tal, então ela realmente não estava muito bem nas quedas, né? Ela não conseguiu fazer o que precisava, ela não estava não conseguindo derrubar. Então é algo que precisa, talvez, dar mais uma lapidada ali. Porém, na essência dela, eu falei isso lá no podcast: ela é uma trocadora. Então, por mais que a Diana Bilbita seja muito boa em pé também, é a Carolina faz isso também se precisar. E ela conseguiu fazer e explorando muito bem os uppers, né? Porque a Diana Belbita luta muito curvada, o queixo bem baixo, então ela fica numa posição bem convidativa para você jogar upper, né? Não só upper, qualquer golpe de baixo para cima, né? Porque ela fica toda projetada ali para baixo. Então, a Kovalevich jogou muitos uppers e machucou bastante o rosto da Diana Belbita. Então, Kovalevich venceu. Bem aí, conectou bastante, é muito mais golpes, né? Teve uma vantagem bem grande, então uma boa vitória. Depois, no peso, pena, tivemos o Bio contra o Alexander Hernandes. Quem venceu foi o bioaljo na decisão unânime. É, conseguiu também ali knockdown, queda, muito mais golpes. Uma luta legal. O Alexander Hernandes é um cara bom também. Mas a, a distância, a movimentação realmente favoreceu o volume, né? favoreceu o bioauge. Então o Hernandes não se encontrou muito. Depois a gente teve o Drew Dubber contra o Rick Glenn. Drew Dubber venceu no primeiro round com 2 minutos e 36 segundos por nocaute, ganhou o bônus de performance. Como eu falei no vídeo de pré-evento, Drew Dubber é um cara extremamente agressivo, bota pressão, explosivo, bate muito forte. É, então ele busca a luta, né? E conseguiu aí o esperado, né? Ele era bastante favorito e confirmou é, esse favoritismo. Depois, no meio médio, tivemos o Joaquim Buckley contra o Alex Morono. O Buckley não nocauteou, mas venceu na decisão, conseguiu conectar mais golpes, teve duas quedas ali. Meio arriscadas, né? Tudo bem, eu entendo que era para garantir round, mas o Morono é muito bom na luta agarrada. Aliás, a chance do Morono era a luta agarrada, porque em pé ia ser muito difícil, ia depender de um golpe, um contragolpe ali, pegar no queixo e tal, né? Mas normalmente, né, o natural seria o Buckley ter vantagem na trocação, na pressão dos golpes e tal. E o Buckley teve essa queda ali, uma ou outra. É, o Morono tentou né? as finalizações, mas já tava no final do round. Depois o Buckley deu uma maneirada, né? Começou a tomar cuidado. Mas é, é isso, né? O Buckley conseguiu aí a vitória como esperado, a vitória dele era esperada porque ele era o favorito, só a decisão que não era tanto, né? A opção mais viável, mais provável, segundo as bolsas, era o nocaute. Até teve chances ali, mas realmente não nocauteou. Depois, na penúltima luta, peso médio, tivemos o Joe Pfeiffer contra o Abdul Razak. Al-Hassan, quem venceu, foi o Joe Pfeiffer, por finalização no segundo round, com 2 minutos e 5. São dois trocadores, dois nocauteadores. O Joe Pfeiffer é um pouco mais completo, então ele foi bem inteligente, ele não quis trocar tanto ali de começo, buscou queda, tentou luta agarrada e tal, então... Tem toda uma desgastada. O Abdul Razak al Hassan por conta disso, também teve mais dificuldade com a distância, ficou um pouco mais travado, hesitou demais e o Joe Pyfer foi aproveitando a oportunidade e começou até a ficar melhor mesmo na trocação, né? E no segundo round, depois de tomar chute na panturrilha e ficar com a perna bem é, machucada, acho que ele ligou o, o botãozinho de emergência, percebeu que tinha que acabar com a luta, conseguiu uma belíssima queda, foi para finalização e conseguiu finalizar. Então, Joe Pyfer se mostrou, na minha opinião, um cara completo. Né? Tem um jogo de finalização ali, tem quedas, tem uma trocação muito boa, como eu disse, é um nocauteador, controla bem a distância, tem um volume legal, é, é rápido, então é um nome interessante aí, o Joe Pfeiffer, é um nome para ficar de olho. E na luta principal, peso leve, Bob Green contra Grandalson, Dawson quem venceu foi o Bob Green, que pagava 5 reais praticamente, era uma zebra absurda e o cara venceu por nocaute no primeiro round com apenas 33 segundos. Eu falei também aqui no vídeo de pré-evento e falo sempre isso do Bob Green. Ele é um cara que muita gente pode é, não dar muita coisa, porque é basicamente um cara do boxe, né? Não tem outras muitos elementos, muita qualidade no resto, né? Porém, o boxe dele é muito bom. O cara bate muito forte, é muito rápido movimento de cabeça, ele ainda tem um estilo é, mais debochado de lutar, né? Então ele abaixa a guarda, fala bastante, provoca, só esperando que você dar uma bobeada para ele te nocautear, né? E o Grandolso entrou um pouco, na minha opinião, é displicente, né? Saiu já jogando golpe, né? Golpe meio que ali de qualquer jeito sem distância, não teve um cuidado, né? E você não ter um cuidado com distância, com é, defesa, né? Você se expor para um cara como o Bob Green é tudo que ele precisa. E Ele tava de canhoto, jogou um direto de esquerda. O Grand desequilibrou, né? Acabou sentindo o golpe, tomou o um knockdown. E aí no Grand Pound, o cara com 30 segundos de luta, o gás no talo. O Bob Green foi e liquidou a fatura. Então quebrou a banca aí. Quem apostou nele na vitória simples fez muito dinheiro. Quem apostou no nocaute dele, então pagava acho que 9 ou 10 reais. Também fez muita grana. Então vou repetir aqui. E não é só porque o Bob Green ganhou. Esse cara. É perigoso para qualquer nome. Mesmo quando ele enfrentou o Marchev, eu falei: o Marchev tem que entrar com muito cuidado, derrubar e fazer o que ele tem de forte, que é buscar a finalização e tal, não dá para ficar dando bobeira, o Bobby Green é muito perigoso, ele é muito habilidoso ali é, no box né, então a distância ele acha com muita facilidade, ele entra e sai, é, corta ângulo, mexe cabeça, provoca, então pode ser um cara que, ok, não vai ser campeão, provavelmente não, não vai ter, é, às vezes até o top 5 ele pode até se embananar e não conseguir ganhar... Mas que esse cara é um showman e tem um estilo bonito de assistir, não dá para negar. Então, eu sou um cara que gosta de assistir as lutas do Bob Green, botava mais fé no Grand Dawson, realmente. Achava que ele venceria, que ele finalizaria, justamente porque o Bob Green não tem tanta qualidade na luta agarrada, porém, o Grand Dawson contribuiu, né? Ele deu ali é, as oportunidades pro Bob Green logo no começo da luta, né? Ao invés de ficar fechadão, tomando cuidado, fintando, né? Tentando botar. Panos quentes ali na situação, ele quis já soltar golpe e tal e brincar. Aí vai brincar entre aspas, lógico, né? Mas foi querer entrar no jogo do Bobby Green, né? E já para trocação. Aí meu amigo abriu um buraquinho ali, deu oportunidade. O Bobby Green. Consegue o um nocaute. Então é isso. Um evento eu esperava um evento nota 7. Para mim foi realmente um evento nota 7. É, o card principal eu achava que seria melhor e, para mim, na prática, foi, né? Tanto que os bônus, só um foi no preliminar, três foram no card principal. É, então realmente. Foi o principal, foi um pouco melhor que o preliminar. No geral, um evento nota 7: é, lutas interessantes, realmente. Tivemos trocação, como eu falei, dois nocaute, sinalização. Talvez não seja um evento com uma nota muito alta, porque. É, a luta principal foi muito rápida. É, a luta do Drew Dubber, que também era um cara que podia entregar uma, uma luta, às vezes uma guerra e tal, também ganhou com mais facilidade, então também só durou um round. É, a luta do brasileiro, a gente também esperava ali, né? Justamente porque foi o um nome que, que a gente tinha ali no preliminar, porque a outra luta acabou caindo e tal. Mas o brasileiro também acabou sendo cauteado e também numa luta rápida. Então, é, acho que o nota 7 no geral tá bom. Ou seja, foi um evento bom, no um horário legal. Eu gostei, pelo menos, né? E eu quero saber a opinião de vocês. Comentem aqui embaixo, deixa o like no vídeo, não cai a sua mão e claro, se inscreve e ativa o sininho para você não perder nenhum conteúdo aqui do canal. Eu vejo vocês na próxima, é nós. Valeu, falou.